Olá, um abraço para você que a partir de agora está conosco. Vamos juntos aqui no nosso Tempo Esportivo, nosso encontro de todos os dias. Com muita alegria, vamos fazer mais um programa, uma parceria da TV Sete Lagoas, você já sabe, está aí no canal 8 da NET, né, que agora é Claro, e também nas redes sociais do site setelagoas.com.br. Hoje é sexta-feira, gente, 4 de fevereiro, de 2022. Lembrando que esse programa vai ao ar também no sábado, 5 de fevereiro. Vem aí mais uma rodada quentíssima do Campeonato Mineiro. Nesse sábado, inclusive, tem o Cruzeiro em Poços de Caldas, tem o América em Belo Horizonte. Domingo tem o Atlético pela manhã no Mineirão. Pode haver até a estreia do uruguaio Diego Godín, da seleção uruguaia. A gente tem muitos assuntos para tratar sobre essa rodada. Vamos falar também sobre os palpites da Loteca, os estaduais estão com tudo. E as últimas notícias aqui do esporte local, Democrata, Copa Eldorado, Elétrica Norte, tudo para você a partir de agora no Tempo Esportivo. E sexta-feira é dia desta fera que vai aparecer aí agora, o homem showman da imprensa esportiva, certo, Lagoa? Olha ele aí, ó. Oi, bom, gente. Renato Fonseca. Que prazer, viu, papaizinho? Um abraço. Prazer é meu amigo. Cada vez mais careca que você vê. Tá caindo o telhado. Eu tenho um quadro aqui atrás, parece uma cabeça cheia de folha. Nunca vi esse lugar que eu tô aqui. Mas um prazer falar com você e com quem está nos assistindo. Uma ótima sexta para todos nós. Tamo junto e, como você disse, os estaduais aí começando a engrenar. Né? Já teve técnico, não aqui em Minas, mas já caiu o clássico de Ruba, né? Essa semana já foi mais um. No Brasil é desse jeito. É, e as equipes aí se acertando, Atlético, Cruzeiro, América, nós Democrata aqui já pensando na Série B. E vamos junto, que hoje é sexta e mais tarde já podemos, né? Tomar um. Devagar. Porque vai dando sexta-feira de tarde, o camarada fica louco, acha que o mundo vai acabar. Semana que vem tem mais, viu? Segunda-feira a vida continua, viu? Ô, gente, tá liberado aí o nosso WhatsApp para você interagir, para você participar conosco. 31 BDD de Sete Lagoas, 999865732. E, ó, você que ainda não baixou o aplicativo da TV Sete Lagoas, é muito fácil. Basta entrar aí no Play Store do seu aparelho celular. Você vai lá, digita TV Sete Lagoas, baixa e assiste o programa em tempo real. Depois do intervalo, nós estaremos de volta com a sequência do Tempo Esportivo. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Desde que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando.
Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o foto tradutor eu não vou postar, não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né? Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo só podia ser o Wizard. Conheça a APAI de Sete Lagoas. A APAI é uma instituição filantrópica, sem fins lucrativos, que atende atualmente a 687 assistidos com deficiência intelectual, múltipla e física. A instituição abrange, além da cidade de Sete Lagoas, mais 23 municípios no entorno. Temos 3 setores de atendimento: saúde, educação e assistência social. Os nossos recursos são escassos e para que a APAI possa manter seus projetos, precisamos contar com o apoio da sociedade. Para fazer sua doação, entre em contato conosco através do nosso WhatsApp 319-9749-6873. Conheça um pouco mais sobre a APAI de Sete Lagoas. Acompanhe a instituição nas redes sociais. Um grande abraço de todos da família Paiana. Essa é uma convocação. O mosquito Aedes aegypti está pegando. Não é que isso pareça uma guerra, isso é uma guerra. Uma guerra que já fez milhares de famílias perderem parentes queridos. Uma guerra que já comprometeu o futuro de muitas crianças. O maior desafio não é a água parada, é você ficar parado. Porque todo dia é dia de eliminar focos do mosquito. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família. Vamos juntos então, gente, de volta aqui com a sequência do nosso tempo esportivo. Daqui a pouquinho a gente vai entrar aqui nos diversos assuntos, tem muita coisa para a gente falar. Vem aí um final de semana bastante movimentado, os campeonatos estaduais já pegando fogo aí, Brasil afora. Mas eu preciso antes dar o recado do meu querido Supermercado Santo Antônio. Aliás, do meu não, do nosso querido Supermercado Santo Antônio. Ofertas extraordinárias para esse final de semana, hein, gente? Atenção, olha aqui, o que, é que acabou de chegar? Chão de fora, quilo de R$34,80 por R$29,98. Pernil traseiro sem pele e sem osso, de R$13,78 por R$12,50. Cerveja Kaiser Latão, de R$2,92 por R$2,59. E a cerveja Mistel Latão, essa cerveja é muito boa, hein? De R$ 3,95 por apenas R$ 3,49. Ah, beleza. Hoje é dia, né? Hoje é dia do pagode. Ó, no Santo Antônio você compra e paga em até 3 vezes no cartão de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Ô, Renato, vamos falar de duas coisas muito importantes aqui para Sete Lagoas e daqui a pouco a gente entra com as informações da rodada do Campeonato Mineiro. Veja bem você, Renato, a gente já falou durante a semana, a nossa querida Copa Eldorado Elétrica Norte teve a final adiada, a final não foi cancelada. Algo que é cancelado é algo que não vai acontecer mais. Então não foi cancelada, ela foi adiada. Pode ser que tenha sido adiada para domingo que vem, né, sem ser esse agora, o outro dia 13, ou até para o dia 20. É uma decisão que a gente vai tomar aí, né, com todos envolvidos na próxima semana. Mas em função, né, do crescimento dos números, da pandemia, do novo coronavírus, e até um pedido do prefeito Luiz de Castro, do secretário municipal de saúde, Dr. Flávio Pimenta, das autoridades de segurança também, a gente não vai, por enquanto, pelo menos nesse final de semana, promover a final da Copa Eldorado. Copa Eldorado que terá a decisão do terceiro lugar entre Reitran e CAP e a decisão do título entre Ideal e Montreal. Então, como eu disse, ou vai ser no domingo dia 13 ou no domingo dia 20.
A gente já explicou ao longo da semana, né? Questão de decreto, limitação de 600 pessoas. Então, fica muito difícil fazer uma final nessas condições. E nós estamos aguardando para que a taxa dos infectados caia e aí o decreto fique mais frouxo, né? Digamos assim, com a perspectiva de levar mais pessoas para o campo. Mas eu acho, Renato, embora uma ou outra pessoa não tenha ficado satisfeita com essa mudança, era algo necessário, né? Você mesmo já esteve aqui no programa essa semana e falou a respeito. Eu não acho que isso tire o brilho da Copa. Eu acho que vai ser uma grande final. Queria até te ouvir um pouco mais, né, sobre essa parte aí do ideal, do Montreal. Se para você foi surpresa CAP e Reitran terem ficado pelo meio do caminho. Enfim, o que é que dá para falar dessa Copa Eldorado que vai acabar, né, Renato? Ou semana que vem ou na outra, se Deus quiser. Ô, Álvaro, tem coisa que não está na nossa alçada, né? Tem coisa que a gente tem que conviver com o que está acontecendo. E você disse bem aí, os números estão aumentando. Ontem já tivemos 915 mortes, né, no país. Então estão beirando 1.000 mortes aí de novo em 24 horas. Então tinha que dar uma segurada sim, nós temos que ser coerente com o que está acontecendo. E eu acho que quem não gosta disso, a gente já teve lá dentro, é o jogador que está em evidência, é que está embalado, sabe que tem que jogar toda semana, né? E principalmente os que chegaram na final, né? Quem não quer ser campeão? Então, ideal e Montreal estão aí doidos para jogar, né? Para buscarem esse título importantíssimo, para falar que é campeão da Copa Eldorado. Mas temos que respeitar as normas, temos que ter a consciência do que está acontecendo, né? Tem que ter o bom senso. Né, de estar tá na hora de parar, porque senão pode piorar a coisa ainda mais. Mas, como você disse aí, mais uma, duas semanas, isso, se Deus quiser, vai passar. Dá para fazer, se não for dia 13, passa dia 20, né, para poder terminar a Copa Eldorado. E quanto à surpresa, eu acho que não. Eu acho que poderia, é claro, né, afinal vão chegar dois. Né, mas eu falo aí das eliminações de Industrial, INF Amigos, pelo elenco, pelas equipes que montaram, poderiam estar na briga aí tranquilamente com esses quatro que chegaram. Então, os quatro grandes, né, CAP e Reitran, vão disputar um terceiro e quarto. Ideal é Montreal disputando a final com méritos. Qualquer um desses quatro que fizessem a final chegaram por méritos, chegaram jogando bem, porque montaram boas equipes. Então, a gente tem que chegar a dois, né? Campeonato eliminatório, mata-mata é assim, não é ponto corrido. Então tá bem entregue, Álvaro tá de bom tamanho, né? E que tudo corra bem, como correu nessas semifinais, né? Arbitragem boa, sem interferência, com segurança, dentro e fora de campo, seja onde for, campo ideal, na arena, tenho certeza que vai ser uma grande final e com público, porque a gente podia frustrar o público, o torcedor de Sete Lagoas, fazendo a final de portão fechado. É, 2020 foi assim, no campeonato estaduais, brasileiro, né? Então, o 20 e 21, quase todo foi assim. Vamos fazer a final, fecha o poder, pronto, só os jogadores e quem vai trabalhar. Mas a gente quer dar ao público aí que merece, e a torcida dessas equipes que chegaram, né, uma grande final. Então, semana que vem, todos os detalhes e a definição da nova data e também o local, né? Se vai ser no estádio Emílio de Vasconcelos Costa, o campo ideal, ou se vai para a Arena do Jacaré. Por falar em Arena do Jacaré, finalmente essa semana, a Federação Mineira de Futebol convocou os 12 clubes que vão disputar o módulo 2 do Campeonato Mineiro para a realização do Conselho Técnico. O Conselho Técnico está marcado para terça-feira, dia 8 de fevereiro, às 14h, lá na sede da Federação Mineira de Futebol. E aí vai ser definido o regulamento, a fórmula de disputa, a data de início, que tem que respeitar 60 dias a partir do Conselho Técnico. Então, 8 de fevereiro, o módulo 2 não pode começar antes de 8 de abril. Tem que respeitar pelo menos 60 dias de intervalo. E me parece ser um tempo bom, até porque o Democrata precisa organizar o seu time. Parece que o Paulinho Guará será
mais uma vez o treinador, eu conversei com ele essa semana, está tudo caminhando para isso. Paulinho Guará, inclusive, está fazendo curso, para aquele curso lá, profissionalizante lá da CBF, de treinadores e tudo mais, e ele deve de novo comandar o Democrata. E é claro que o de Renato Paiva, o diretor, o presidente, com a sua diretoria, buscando dinheiro, buscando recursos para a montagem do elenco. Mas eu tenho aqui, Renato, vou até colocar o óculos, porque eu quero te falar das equipes, né, que vão disputar o Campeonato Mineiro do módulo 2. Essa data, repito, ainda é uma data que não está oficialmente confirmada, mas deve ser na semana que vem, desse conselho técnico. E aí nós vamos ter, se realmente confirmar, estava dependendo de uma questão na justiça, né, que o Aimorés Gilbá e o Guarani de Divinópolis, teve jogador irregular lá que o Guarani utilizou no ano passado, e aí o Aimorés, que foi rebaixado para a terceira divisão, quer que o Guarani perca os pontos, e aí o Guarani de Divinópolis é que seria rebaixado. Então está com essa pendência, mas o que se fala é que semana que vem vai acontecer o conselho técnico. Vamos ver se não vai ter nenhum problema na justiça que proíba esse conselho. E aí nós vamos saber quem vai disputar o módulo 2, o Aimorés ou o Guarani, porque um deles vai para a terceira divisão. E aí, ó, a gente tem tanto time aqui, rapaz, que estará nesse módulo 2, eu fico aqui olhando, olha aqui, Betim, Serramento, Ipatinga, Nacional do Muriaé, Tupi de Juiz de Fora, União Luziense. Eu não sei, o Renato, o que que dá para a gente esperar, porque a gente fala os nomes das equipes, mas a gente não sabe. O campeonato vai começar lá em meados de abril. Como é que esses times estão fazendo para arrumar dinheiro também, para montar as equipes? A gente não sabe os detalhes. Ah, caiu aquele time também, né, o Coimbra, que o BMG, o Banco BMG vem muito forte aí para bancar o Coimbra. Mas a pergunta que não quer calar: como montar um time para finalmente voltar com o Democrata para o módulo 1? Democrata que desde 2008, há 14 anos, está fora da elite do futebol mineiro, Renato Fonseca. Descasca esse abacaxi aí. Cascar esse abacaxi só com o bolso cheio. Infelizmente, o time interior é assim. O Vila caiu em 2020 e subiu, né, da Série B para A em 2021, tá? No estadual desse ano. Por quê? Eu vou falar o que me contaram, tá? Não tem provas disso, documento nenhum. Mas o Vila, com patrocínio com a prefeitura, tem uma ajuda de 1.400.000 no ano passado. Aí monta time. Aí consegue subir para a Série B. Aí você contrata bons jogadores. Então, nós tivemos aqui, ele teve no programa, né, e a imprensa sabe disso aqui em Sete Lagoas, o presidente nosso, Renato Paiva, lutou para arrumar 600 mil para disputar um campeonato ano passado. E não tinha, quando foi iniciar o campeonato, não tinha. Ainda não tinha, estava com cerca de 480 mil, ainda faltava dinheiro. Então, Álvaro, se não tiver uma parceria muito boa, um patrocinador que coloque dinheiro, ajuda do poder público aqui em Sete Lagoas, acho muito difícil. Acho muito difícil uma prefeitura, uma secretaria de esporte ajudar, né? A gente não vê isso. Então, se o Renato Paiva, com seus diretores, a diretoria do Democrata, não correr atrás, não bater na porta, pedindo mesmo, o Democrata não arruma dinheiro, não arruma um bom patrocinador, porque não é barato manter um time de futebol. E sem dinheiro, meu amigo, não faz um time campeão. Eu já falei isso aqui. Se você não tem dinheiro, você vai contratar mal. Se você contratar mal, é o quê? Contratar jogador barato. Jogador que não está se destacando em algum lugar, porque o jogador bom, ele é mais caro. Então, sem dinheiro, não faz time competitivo. E sem um time competitivo, como está o futebol hoje, infelizmente, vamos lutar aí para ficar na Série B de novo, lutar para ficar, para continuar na Série B. Vejo um cenário muito difícil, muito complicado. Você falou do Democrata há 14 anos nessa Série B, fora da Série A. Não é culpa dessa diretoria, de jeito nenhum, que vem lutando para voltar ao Democrata, ainda arrumou a casa, arrumou a bagunça, pagou a dívida,
Mas dentro de campo, se não tiver dinheiro para contratar, jogador bom, jogador que dê retorno, jogador que dê respaldo dentro de campo, que aguenta a pressão, não adianta. Vamos ficar lutando aí, Série B para C, C para B. Infelizmente, a questão financeira pesa e pesa muito. Então, eu acho que se não tiver dinheiro, foi muito difícil o time do interior, estou falando do nosso Democrata aqui, chegar a uma Série A. É, é 14 anos, né, rapaz? Longe da elite, é muito tempo. E são só duas vagas, né? Ô, Renato, você começa o módulo 2, você fala assim, ah, esse ano dá. Aí tem 12 equipes brigando por duas vagas. É duro também, né? Você está falando 12 equipes? E estamos falando de equipe de tradição, equipe centenárias. O Democrata, do mesmo jeito que a gente fala deles aqui, eles falam da gente lá. O Democrata é uma delas. Mas tem Ipatinga, tem Tupi. Nessa briga na justiça aí pode ter o Guarani, o Coimbra que caiu. Então, o Serranense, né, o pessoal do Nova Serrana sempre faz boa campanha. O Betim vem com os patrocinadores, bons patrocinadores, bons jogadores, jogadores Atlético, Cruzeiro que estão ali mais perto, Betim, Contagem. Contagem com Coimbra. E é, infelizmente, é assim. Tomara, Álvaro, a gente torce muito que um time barato, como o Democrata tem montado nesses últimos anos, dê liga, encaixe, o time renda, né, e comece a ganhar. Isso traz o torcedor de volta, o torcedor empurra, o pouco que entra lá de bilheteria já ajuda. Né? Foi uma festa quando pôde ter torcida antes dessa pandemia, quando teve 3 mil torcedores numa arena que é para 20. Mas é o que o Democrata pôde levar. E a vitória, como eu disse, traz confiança. A confiança leva o torcedor. Tomara que dê liga esse ano, que dê certo. Mesmo um time barato, mas que nos dê alegria de voltar à Série A. Né? E o Paulinho Guará, hein, Renato, que está indo para o quinto ano como técnico do Democrata. É quinto ano seguido. Se olhar isso aí no futebol brasileiro, é coisa... Quase que não existe isso, né? O mesmo treinador durante tantos anos. Isso. Também é um cara que a gente gosta, é amigo, tem que tirar o chapéu para ele, porque time do interior não é fácil montar. E todo ano, Alvo, é começar do zero. Ele não tem um time base do ano passado. Ele tem que buscar de novo. Os jogadores acabam o campeonato aí, 3-4 meses de campeonato, vão embora. E eles têm família, eles têm que jogar. Então vão para outros times. Às vezes o salário do outro é melhor, o cara não quer voltar. Então é peneirar tudo de novo, é batalhar, montar uma equipe. Né? O Paulinho está aí fazendo curso, se aperfeiçoando, além de boa pessoa, competente. Eu já falei que dois, três anos atrás, o Paulinho ainda jogaria. Né? Que sabe jogar e sabe fazer gol e muito. É pelos atacantes que tem vindo aí, ele jogaria fácil. Mas é um cara que gosta, é democratense, está no sangue, é daqui. Então quer ajudar o Democrata a subir. O que pega é isso, é a montagem de um time que nem sempre é forte. Adianta o Paulinho lá de boa vontade, a diretoria, e nós vamos, e a torcida empurra, mas lá dentro não tem aquele retorno. Eu já vi o Paulinho, final de campeonato, olhar para o banco e só ter menino. Você vai pôr um menino de 16, 17 anos, numa pressão desse interior aí, e o Democrata precisando de fazer gol, precisando de ganhar, e não aguenta. Infelizmente, não aguenta. Profissional é profissional. Então, vamos com o Paulinho de novo? Sim, tranquilamente. É uma pessoa que a gente confia e sabe trabalhar. Agora, bate naquela tecla de novo, da montagem da equipe. Olha, vamos mudar de assunto. Vamos falar aqui do Campeonato Mineiro do Módulo 1. Vai começar a quarta rodada do Campeonato Estadual. Estou aqui com a tabela de jogos. Neste sábado, vou botar o óculos, nossa, senão não tem jeito. Sábado, 4 horas em Governador Valadares, Democrata Pantera e Pouso Alegre. 4,5 em Poços de Caldas, Caldense e Cruzeiro, os dois perderam na última rodada e vão buscar reabilitação. 7,5 no Independência, América e Atlético. Equipe que vem de vitória, hein? Às 11 da manhã do domingo, no Mineirão, também time que vem de vitória, Atlético e Patrocinense. Domingo, 4 horas, dois jogos fechando a quarta rodada em Tombos, Tombense e Vila Nova. Em Patos de Minas, o RT e o Uberlândia. O RT com uma campanha decepcionante, 3 jogos e 3 derrotas até o momento. Ô Renato, o Atlético tem 7 pontos, América, Atlético, Cruzeiro e Caldense com 6, Patrocinense e Tombense 4, Uberlândia, Vila Nova 3, Democrata Valadares 2,
E na zona de rebaixamento, Pouso Alegre também 2 e o RT 0. Alguma surpresa para você nessas três primeiras rodadas do Campeonato Mineiro? E já aproveita para dar a sua opinião sobre esse Caldense Cruzeiro neste sábado, 4h30, em Poços de Caldas. Ô, Álvaro, não é surpresa nenhuma. A estrutura, o nível dos jogadores todos da capital é realmente diferente dessa equipe do interior. Você vê que as equipes do interior já vinham montando os seus elencos, treinando de novembro para cá, tiveram novembro e dezembro. Cruzeiro, Atlético, América entraram de férias, voltaram, não voltaram com as equipes tituladas, porque tem um período de pré-temporada, e já estão aí encabeçando o campeonato de novo. O Atlético é líder, Cruzeiro e América estão tão perto, né? O Cruzeiro perdeu o clássico normal, está sendo montado agora, remontado, tudo de novo. Né? A surpresa é o Cruzeiro já está começando a jogar bem. O trabalho do Paulo Pezzolano aí para montar esse Cruzeiro e está mostrando até agora bons jogos. Né? Mas nada demais até agora. O Atlético sem jogar com a equipe titular completa, então, com alguns jogadores já estreando, já é o líder. Então, se o Atlético com a cabeça no dia 20, na final da Supercopa com o Flamengo, já deixaram claro isso, o treinador também, né? Então, vai com o Campeonato Mineiro alternativo, mescla a equipe com titulares, com reservas, está dando certo. E as Cruzeiro e Caldense, o jogo duro para o Cruzeiro. Porque, como eu disse, a Caldense já vem há mais tempo, né, treinando, um time mais, com um pouco mais de conjunto, né, e o Cruzeiro em reta final de temporada, as equipes Belo Horizonte em reta final de pré-temporada, né? E o Cruzeiro naquela ainda, tem estreia para fazer, já tem desfalques, perdeu o zagueiro Sidney machucado, o Wagner expulso, né? Aí tá chegando mais um volante, o Otávio já chegou, está fazendo exames. É o Cruzeiro em ritmo de montagem ainda. Mas vai ser um bom jogo. Não é aquele jogo que a equipe da capital está longe do interior, não. Vai ser um jogo equilibrado. O Cruzeiro reclama muito da arbitragem, né, do jogo de quarta-feira contra o América. Inclusive, o árbitro e o Bandeira foram até afastados, não vão trabalhar nas próximas rodadas. Aquele impedimento mal marcado, né, no gol do Edu, quando o jogo ainda estava 0-0. Mas eu penso que a gente precisa ainda. Muita gente pergunta aqui. A imprensa não está cobrando do Cruzeiro os reforços que ele precisa para disputar a Série B. A Série B começa em abril, né? Mas eu acho que até para avaliar esse elenco, a gente precisa de um pouco mais de tempo. Até mesmo o trabalho do Paulo Pezzolano, a gente ainda. Difícil julgar por essas três rodadas. E aquele jogo de quarta-feira é um jogo também totalmente atípico. Talvez se o Cruzeiro tivesse feito o primeiro gol, não sei, talvez o jogo seria outro, né? Idiotismo aqui no Brasil, né? Você quer que resolva as coisas muito rápido. São três rodadas. O homem chegou, o Paulo Pezzolano, da mesma forma, de mais 20 jogadores aí, estão estreando no Cruzeiro. Nunca disputou um Campeonato Mineiro. Então, ele tá. E o foco do Cruzeiro é a Série B, é buscar a vaga para a Série A. Então, ele está, como a gente fala, ele está azeitando a máquina, ele está arrumando a casa. Como eu disse, tem jogador chegando ainda para estrear. Então, não é hora de cobrança. É clássico, é. Tem que jogar. O clássico, o Atlético Cruzeiro teria que jogar da mesma forma. Resultado normal. Se tivesse 2-0 para o Cruzeiro, teria sido normal também. As equipes, eu disse, estão voltando na pré-temporada. Não vamos cobrar agora, vamos dar mais um pouco de tempo. E quanto ao resultado e arbitragem, quarto eu te falei. Quando você falou arbitragem do Ricardo Baspereto, tem tudo para atrapalhar o jogo. E é o que aconteceu. Então, poderia ter mudado. Achei que o gol foi muito no início, o gol do Cruzeiro anulado. Né? O América poderia virar tranquilamente. Mas alguns erros que não deixam de passar, porque foram graves. O gol anulado do Cruzeiro foi um dos erros. Para mim, um chute do Elton Paulista, se ele expulsou o Wagner do Cruzeiro, poderia ter expulsado o Elton Paulista do América, né? Um chute do Elton Paulista, um jogador do Cruzeiro, que não foi sem querer, ele sabia o que ele estava fazendo. Então, as coisinhas, uma arbitragem polêmica, tumultuada, aí consegue deixar os dois times nervosos. Né? Então, ele traz problema, o Ricardo, ele traz problema para ele.
Então, já entra, a gente já entra e fala, oh, será que vai dar certo? É o Ricardo hoje, ele é assim, a arbitragem dele. Mas, para mim, esse início, tudo normal até agora, não tem que ter cobrança, tem que deixar o pessoal trabalhar. É isso aí. Vamos fazer o seguinte, eu vou chamar um intervalo, que na volta a gente fala do Atlético, do América e tem os palpites da UATEC. Eu já tirei aqui, ó. Oh, meu Deus do céu, tem cada jogo aqui que é uma loucura. Segura aí que o Tempo Esportivo volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. No Hospital Nossa Senhora das Graças, mais de 70% de todos os atendimentos são voltados para pacientes do SUS. Só para se ter uma ideia da grandeza do Hospital Nossa Senhora das Graças, todos os anos são realizadas aqui uma média de 7 mil cirurgias em mais de 20 especialidades. E esse número é ainda maior quando consideramos as internações, os atendimentos de urgência e os ambulatoriais. O hospital está equipado com modernos leitos de UTI adulto, pediátrico e neonatal. É também no Nossa Senhora das Graças que funciona o serviço de hemodiálise. Mais de 28 mil sessões são realizadas por ano e mais de 95% dos pacientes também não têm plano de saúde. É, só quem precisa ou já precisou ser atendido aqui vai entender o que eu estou dizendo. E você? Vai esperar precisar de atendimento para ajudar? Ou vai começar a fazer a sua parte agora? A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua. Recolha todo o lixo e entulho e lembre-se, eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. Estamos de volta, tranquilidade, devidamente alimentados para sequência. Garoto, que bananão que o Renato comeu no intervalo aqui, pelo amor de Deus, loucura! Renato Fonseca, deixa eu me falar aqui do Sacolão Center. A amiga Sandra mandou aqui ofertas
maravilhosas, válidas para esse final de semana. Fique ligado, hein? Tem muita coisa boa no Sacolão Center. Ó, hoje eu vou falar aqui, ó. É, caqui bandeja, R$ 3,98. Ameixa nacional e maracujá azedo, R$ 6,98. Laranja pera rio, limão e cebola, só R$ 2,98. Olha aí, gente. Lembrando que no Sacolão Center você compra e pode pagar, hein? Pode pagar em até duas vezes nos cartões de crédito. Pode solicitar o teleentrega. Você vai ver aí os números do WhatsApp. Você solicita o teleentrega e é atendido em qualquer região de Sete Lagoas. Tem também a loja física, né? Que funciona em frente ao Hospital Municipal, ali na Avenida Raquel Teixeira Viana. Viva com mais saúde, adquira os produtos do Sacolão Center. A gente já falou de Caldense e Cruzeiro. O jogo vai ser neste sábado, às 4h30 da tarde, em Poços de Caldas. E também no sábado, um pouquinho mais tarde, às 7h30, tem América e Atlético de São João del Rei, esse jogo no estádio Independência. E vamos saber do Renato, o que ele imagina desse América. E, na verdade, o Renato, vem aí ainda num processo tentando finalizar a pré-temporada, mas já no dia 23 de fevereiro, estreia na pré-Libertadores contra o Guarani do Paraguai, 23 de fevereiro em Belo Horizonte, 2 de março em Assunção. Se o América passar, ele vai para a terceira fase da seletiva. E se ele passar por essas duas etapas, ele cai na fase de grupos e já garante, mesmo que ele perca todos os jogos na fase de grupos, ele já bota a mão em 17 milhões de reais. Eu acho que é uma grana que pode ajudar muito o orçamento do América. Então, eu não sei se o América está realmente focado no Campeonato Mineiro ou se preparando para a sequência da Libertadores, hein, Renato? Usando mais uma vez a palavra bom senso, sendo inteligente, se eu sou o América, eu foco totalmente na Libertadores. Por quê? No Campeonato Estadual, o Atlético com o time titular, o Atlético completo, o Atlético atropela, o Atlético passa por cima de todo mundo. Hoje, o parâmetro, a comparação do Atlético com o Cruzeiro e a América e as outras equipes é muito longe, muito distante. Então, se eu sou o América, eu vou brigar para ficar na Libertadores. No ano que o América foi semifinalista da Copa do Brasil, ele ganhou em torno aí de 22 milhões de reais. Para você ver, só para ele classificar para o Libertadores, ele vai passar duas fases. Ele vai ganhar 17, como você disse, mesmo que ele entre na fase de grupos e perca todas. Mas já garante 17 milhões. Isso com a América é de uma importância tremenda. Esse jogo contra o Atlético no Independência é jogo para entrar, com todo respeito ao Atlético, é para entrar completo, é para pôr o time já pensando em Libertadores. É para dar ritmo de jogo a esse time, os titulares que ele tem, aproveitando a confiança, a vitória no clássico, é jogo para estar completinho, já para dar, como eu disse, dar ritmo, faz esses caras ganhar ritmo de jogo para estar voando na estreia da Libertadores. Bom, a América tem aí duas vitórias e uma derrota até o momento. Você acha que América e Cruzeiro disputam para ver quem consegue se aproximar do Atlético? Seria mais ou menos isso, Renato? E a turma do interior vindo depois? Falar que para mim só o América, hoje só o América. Cruzeiro nesse papel de remontagem, a chegada do Ronaldo, fenômeno, que agora é SA, é empresa e mudando tudo, acho um Cruzeiro abaixo do América ainda. Atlético, lá em si, como top do estado, em Minas, o América. América é aquele time que vai fazer um jogo difícil, mas o Atlético é mais time, é mais forte, muito mais elenco. Então, é Atlético, América na sequência e o Cruzeiro abaixo. Eu coloco o Cruzeiro um pouco, só um pouco, acima de algumas equipes do interior, como Caldense, Vila, que sempre dão trabalho, fazem boas campanhas, né, Uberlândia, mas hoje Atlético e o América abaixo. O Cruzeiro ainda em fase de montagem aí, não nos apresentou um time ainda. Falar então de Atlético e Patrocinense, que eles vão jogar domingo, 11 da manhã, no Mineirão. E antes de falar do jogo especificamente, vamos dar um recado aí
o Rafael, né? Goleiro Rafael, que atuou no meio de semana, que acaba sendo reserva do Everson. A gente tem uma entrevista com o Rafael. Vamos colocar aí o goleiro que durante muito tempo foi do Cruzeiro, que hoje é reserva do Galo. É uma reserva de luxo, que é considerado um goleiro de muita qualidade. Rafa, bom dia. Bom dia. Sobre a última partida, chama a atenção uma defesa que você fez ali na batida do Kellyton, uma porrada, e tinha quatro jogadores na barreira. Como é que são feitas essas escolhas assim durante o jogo? Olha, a gente faz uma preparação antes dos jogos muito criteriosa e muito estudiosa, digamos assim. Os treinadores de goleiro nosso, o Maia e o Minuti, eles sempre sentam e fazem todas as edições de vídeo junto com o pessoal da análise de desempenho, porque eles acham que é necessário também eles estarem presentes para verem todos os lances e passam para a gente pelo celular, pro WhatsApp hoje, e isso a gente faz todos os estudos de bolas paradas, de situações também normais de jogo. Então, eu já fui pro jogo preparado, sabendo que muitos jogadores do time do Uberlândia chutavam muito forte de fora da área, e eu sabia que ali da intermediária também, para trás, o Kellyton também poderia ter esse chute. Então a gente já tinha essa estratégia de duas barreiras, uma barreira mais próxima, onde eu ia colocar os jogadores mais altos, e outra barreira um pouco mais distante, que aí eu poderia deixar os jogadores dentro da área, os maiores, mas ainda assim protegido, porque hoje essa bola do Mineiro, ela é muito rápida e ela tem um nível de variação muito maior do que as bolas convencionais que a gente está acostumado a jogar no ano inteiro. Então, a gente tem que realmente se prevenir ainda mais como goleiro. Rafael, bom dia. Marcos Botelho, da Rádio da Massa Atleticana. 2020, quando você fecha com o Atlético, você fala de um projeto de carreira, mas pelo bom trabalho do Everson, você acaba virando uma opção. E ano passado você passou por uma lesão complicada e agora vem tendo até uma oportunidade de jogar nesse começo de temporada. Queria que você falasse para a gente de toda essa situação e como você tem enxergado esse começo de temporada. Olha, não só eu, mas todos aqui nós estamos enxergando esse início de temporada como um início de grandes oportunidades. O Turco tem nos dado aí a oportunidade de todos jogarem, de todos mostrar o seu trabalho e também ter essa sequência de jogos, de poder estar preparado logo no início do ano. Ano passado realmente foi um ano muito difícil para mim por conta da lesão. Eu tinha começado também tendo uma sequência de jogos aí no Mineiro, acredito que 3-4 jogos, e aí tive uma lesão que me deixou muito tempo parado, e isso para nós jogadores e para mim que sou goleiro ainda pior. Mas o projeto ele segue, e apesar de ano passado ser um ano muito ruim para mim pela questão da lesão, de ter ficado 5 meses aí quase fora dos gramados, foi um ano maravilhoso para nós, e eu acho que assim, o projeto ele tem que ser focado antes no projeto do todo do clube, depois no projeto pessoal. Então, muito feliz pelo ano e muito grato por estar presente no ano que se passou. E agora, nós estamos todos focados aí em aproveitar as oportunidades, oportunidade também para o treinador que chegou agora de conhecer todos nós e de fazer uma grande preparação, porque nós sabemos que a cobrança esse ano vai ser ainda maior para repetir o que nós fizemos no ano passado. Nós sabemos o quanto nós precisamos estar bem preparados, e agora é o momento de acumular essa energia, porque nós sabemos ainda mais que com o ano de Copa do Mundo aí vai ser ainda mais apertado, com jogos ainda mais em cima do outro, e que nós vamos precisar de todo mundo. O Everson está numa condição extraordinária, né? Isso aí dificulta muito a vida do Rafael. Ô, Renato, e o pessoal da produção, só para cortar o retorno, o Renato, o que dá para falar desse jogo domingo, Atlético e Patrocinense, 11 da manhã no Mineirão? Mas o Turco, né, o Antônio Mohamed, anunciou o time titular. O que você pode imaginar, o que você pode falar desse jogo? Do primeiro, do Rafael, azarado, coitado. Nossa Senhora. Um goleiraço que amargou a reserva do Fábio aí
quase 10 anos, muito bem treinado no Cruzeiro, vai para o Atlético, na hora de ser titular, teve uma lesão grave, muita gente aí até questionando quem joga, Rafael ou o Everson. Então o Rafael infelizmente machucou e o Everson hoje é titular absoluto. Mas o Atlético, eu vou falar a mesma coisa que eu diria do América, eu disse, né? Do América com o Atlético. É jogo de ir completo. É jogo de colocar o time para jogar, para dar rodagem a essa equipe, voltar àquele nível do ano passado, né? Voltar àquela, ao jogo bonito, ao jogo bem jogado, se posicionarem certo, né? Porque parado, vem de férias, pré-temporada. Então é pôr o time titular em campo. É jogo domingo, Álvaro, para a família aí, para levar a criança, domingo, 11 horas. Se não tiver chovendo, é um pacote excelente para o torcedor. Ver o time do Atlético completo, né, com todo respeito à patrocinência, mas o Atlético muito favorito. É um domingo, para, como a gente diz, para passear no Mineirão. Palpite, tem cada palpite aqui que eu vou te contar, rapaz. Cada jogo aqui de tirar o fôlego do torcedor. Tem palpitezinho de R$3, só você não botar mais um capilé lá, vai ficar difícil ganhar, porque realmente tá bastante imprevisível. Olha aqui, eu quero falar para você da Faculdade Avance. Na verdade, a Universidade Uninter, parceira Avance, que faz um trabalho fantástico aqui em Sete Lagoas e em toda a região. São mais de 400 cursos de graduação e pós-graduação com os melhores preços do mercado. Todos os cursos reconhecidos pelo MEC. Você tem professores de altíssimo nível, é mestrado, é doutorado. Olha, eu já fiz um MBA em administração e marketing lá na Uninter, parceira Avance, e realmente eu não tenho o que reclamar. Um nível de ensino maravilhoso. Essa flexibilidade também ajuda muito. O horário, o local, como é que você vai fazer para estudar. O custo-benefício é melhor também. E lembre-se, isso é muito importante que eu vou dizer agora. O mercado de trabalho, como um todo, ele está pagando mais para quem vai lá e adquire, né, e faz o seu curso superior. Pense nisso também. A Faculdade Avance funciona na Avenida Secretário Divino Padrão, número 11, ali em esquina com a Avenida Doutor Renato Azevedo, pertinho da rodoviária. Aliás, ficou lindíssima aquela nova sede ali da Faculdade Avance. Faça contato e, ó, só mais um detalhe, só para você ter uma ideia. Assim que você se matricular em qualquer curso, no ato da matrícula, você já garante também um curso de inglês por 2 anos. Inteiramente grátis. Esse curso de inglês já está incluído lá no material que você vai ter ao longo do curso e você não paga nada além da mensalidade para fazer esse curso. Bacana demais, né? Show de bola. Ô, Renatão. Vamos lá. Concurso 973 da Loteca, meu filho. R$400 mil para quem acertar os 14 jogos. R$400 mil! Do jeito que você tá, não faz uma coquinha para você, né, Renato? Ô, senhor, eu vou... comigo, essa semana é meu. Vou cravar todos aqui. 400 conto no bolso. Dá para nós tomar um. Lembrando que, gente, presta atenção. Como é início de temporada, tem jogo aqui que eu vou falar, que você fala assim, ah, favorito é fulano de tal. Tem time que não está ainda com os titulares. Tem time que está terminando pré-temporada. Tem que tomar cuidado demais com isso aqui. E lembrar sempre, né? O palpite simples custa R$3, dá direito a um duplo, mas se você marcar mais duplos e mais triplos, a sua chance de ganhar aumenta. O cartão aumenta o preço, mas a chance aumenta também. Ô, Renato, jogo 1 é só Flamengo e Fluminense, Campeonato Carioca, só isso. Fique à vontade aí, patrão. Aí, meu amigo, a situação que está lá é coluna do meio. O Flamengo talvez não jogue com os titulares, é isso? Isso, tá mesclando, né, talvez 4, 5 titulares, começando a voltar, né, então, colando do meio. Jogo 2, Campeonato Goiano, Vila Nova de Goiás e Atlético Goianiense, você conhece tudo de futebol goiano. Tudo, Atlético Goianiense, coluna 2.
Jogo 3, neste sábado, Poços de Caldas, Caldense e Cruzeiro. Coluna 1, Caldense. Ué, que é isso? Tá ficando doido? Não, não. Já ganharam do América, lá no Ronaldão é complicado. Caldense. Eu vou apelar aqui, o que você tá arrumando? Não, não, não. Esse início de campeonato, a Caldense tá mais encorpadinha, né? Deixa o Cruzeiro dar uma melhorada. Gente do céu, o que, que é isso? Ele quer ganhar sozinho, gente. Ele quer ganhar na loteca sozinho. Sozinho. Vamos pro campeonato italiano, então. Jogo 4, Fiorentina e Lazio. Empate, jogo duro, coluna no meio. Jogo 5. Ih, rapaz, campeonato alagoano, CSA e CRB. Clássico também, só que eu vou no azulão, CSA. Jogo meia dúzia, clássico no futebol francês. Mônaco e Lyon. Jogo é esse, hein? Jogaço, hein? Jogaço. Vamos, Lyon, coluna 2. Olha aí, Lyon, coluna 2. Agora vamos para o jogo 7, clássico lá em Fortaleza, campeonato cearense. Ceará e Fortaleza. Olha, só mamão com açúcar. Coluna do meio, empate. Coluna do meio, empate. É, agora não tá brincadeira, não. Jogo 8, Copa do Nordeste, lá em São Luís. Sampaio, Correia e Náutico. Pronto. Pronto, Náutico, coluna 2. No Timbu. O jogo 9 é futebol, campeonato alemão. Borussia Dortmund contra Bayer Leverkusen. Leverkusen, não é o Bayern de Munique, não. Não, Borussia do Haaland, coluna 1. Borussia, muito bem. Vamos para o jogo 10. Ih, rapaz. Aqui está um negócio difícil, porque tem muito nome, mas tem muito problema também. Barcelona e Atlético de Madrid, campeonato espanhol. É, rapaz, a situação que está lá é Atlético de Madrid, coluna 2. Que isso? Sim. Jogo 11, campeonato gaúcho, Caxias e Brasil Pelotas. Nossa! É. Caxias, coluna 1. Jogo 12, Paraná Clube e Operário. Empate, coluna do meio. Jogo 13, em Itu. Ituano e Corinthians. Outro empate, coluna no meio. Corinthians sem treinador, tá meio tumultuado lá. E o jogo 14. Esse aqui você está acompanhando tudo, ó. Eu sei. Em Limeira, Inter de Limeira e Botafogo. Nossa. Inter de Limeira, coluna 1. Por que, hein, Renan? É o time da casa, tá arrumadinho, né? Montou uma boa equipe, vai vem dar trabalho no Campeonato Paulista. Muito bem. Ô, Renatão, para a gente fechar o tempo esportivo, a CBF divulgou essa semana a tabela do Campeonato Brasileiro. Na Série B, o Cruzeiro vai estrear em Salvador contra o Bahia. Na Série A, o América vai estrear em Florianópolis contra o Avaí. E o Atlético em Belo Horizonte contra o Internacional de Porto Alegre. O que você achou? Só pedreira. As estreias aí. Posso completar, Álvaro? A Série B, Tombense. Sim. Lá no contra o Operário, lá no Paraná. Verdade. É osso duro de roer, né, Renato? É osso duro. Não tem vida fácil, né, gente? Campeonato Brasileiro, pode ser Série A, pode ser Série B. Não tem vida fácil em Campeonato Brasileiro. Então nós vamos ter Atlético e América na Série A e Cruzeiro e Tombense na Série B. Você estava falando, alguém te ligou aí, né, papai? Com certeza. Vou ligar de novo. 4 estreias, no Cruzeiro com Bahia já, o Atlético com Inter, né, América vai. Então, meu amigo, Brasileirão, Série A, Série B, aí não tem escolha. É, você tem que estar bem preparado para encarar. E vamos torcer para as 4 equipes nossas aí na Série A e na Série B, para que tenham um bom ano, né? Obrigado pela presença. Bom final de semana. Vem aí a rodada do Campeonato Mineiro, brevemente Copa Eldorado, em abril, módulo 2 do Campeonato Mineiro. E a gente conta com você. Grande abraço, obrigado.
Obrigado, um abraço. Prazer estar com vocês novamente. Estamos de volta semana que vem, se Deus quiser. Um ótimo final de semana aí para todos. Grande abraço. Esse foi Renato Fonseca, comentarista do nosso querido Tempo Esportivo. Olha, a você de casa, muito obrigado pelo carinho da audiência. O Flávio, lá no Bairro Progresso. O Luiz, lá do Dona Dora. O Elando, Dona Dora. O Geraldo, lá do Monte Carlo. Ei, Geraldo, você mandou a mensagem, foi de noite. Por isso que não deu para falar, porque era reprise do programa. Um abração. Eu acho que o Cruzeiro vai chegar lá. O Darlan também, cruzeirense. Um abração para todos vocês aí. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus. Bom futebol, bom final de semana. E até segunda-feira, se Deus quiser. Valeu.